Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Mateus 5, 7. Alcançarão misericórdia. Misericórdia é a compaixão pelas pessoas que passam necessidade. No português, a palavra misericórdia traz a ideia de sentir a miséria e a dor e sofrimento dos outros no coração. Ou seja, sentir a dor dos outros no coração. A palavra córdia vem do latim e significa coração. Ser misericordioso é chorar com a dor dos outros, é chorar como os outros choram. Em outras palavras, é colocar-se no lugar de alguém. Quando vemos pessoas que estão sofrendo verdadeiramente com problemas graves, como, por exemplo, doenças, entendemos que somos felizes e sempre falamos para nós mesmos: sou feliz, pois não estou passando o que passa aquele irmão. Os felizes são misericordiosos, porque alcançarão misericórdia como troca. Agora, que não devemos ter misericórdia como troca, esperando uma troca. Deus é misericordioso sem esperar nada. Veja Lucas 6, 35 e 36. Nem sempre a misericórdia é recompensada aqui e agora. Veja, a misericórdia nem sempre será recompensada aqui e agora. Jesus prometeu que as pessoas que se colocam no lugar dos outros para ajudar, do mesmo modo vão alcançar misericórdia. Quem não tem dó do seu próximo não consegue ser feliz, porque é egoísta demais para isso. A felicidade é um dom que precisa ser compartilhado com quem sofre. Então, quem é misericordioso é feliz no reino de Deus, por receber igual retribuição. Ser misericordioso, para concluir, é agir como Deus agiu conosco. Veja Mateus 18:33. O nosso arrependimento se dá através da compreensão do amor e da misericórdia divina, da misericórdia de Deus. O sinal de que nos arrependemos é perdoar como fomos perdoados. Sermos misericordiosos como Deus foi misericordioso. Portanto, bem-aventurados misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Alcançarão misericórdia no reino de Deus.